Eu não sei o que é que tu quer com tanta coisa. Desça que lá embaixo eu vou explicar a você como é que você vai direitinho. Eu quero saber da minha churrasqueira. Bora, cuida. Bora, cuida. Eu quero saber é da minha churrasqueira. Só dou pra ligar. Se incomoda. Agora dá não. Onde é que tu quer que eu com esse monte de coisa? Vai lá na casa da Dona Potó, vende essas coisas a ela, porque ela compra coisa usada pra guardar lá de recordação. Não sei por que ela faz isso, mas vai lá, porque tá faltando meio monte de coisa em casa, não tem dinheiro. Vá, cuide. A minha churrasqueira, Bilu. Você quer comer ela? Coma. Coma a churrasqueira. Coma. Tá bom. Puxa o carro e só chega aqui com as coisas. Mas eu não queria vender a churrasqueira, não. Pode vender. Logo a minha churrasqueira. Eu não queria vender minha churrasqueira. As outras coisas não. Ô Marcão, que danada é isso? Ô, Zé, não se envolve não, Zé. Se envolve não. Vira um homem, vai. Se envolve não. Agora dá não. Eu não queria vender minha churrasqueira. Só obrigado a vender. Por causa de Bilu. Homem. Eu quero é mesmo ver se Dona Potó vai comprar isso aqui. Aí Bilu tem cada ideia que Bilu tem. Agora eu só não gostei da minha churrasqueira. Mas também ter uma churrasqueira sem ter o que fazer churrasco, né? Porque nós não tem. É melhor vender mesmo e pagar as contas, trocar o gás, pagar a energia, a água. É isso aí. Vou lá. Eu falei a Bilu que Dona Potó não ia comprar essas coisas. Ela quer comprar a fogueira. Agora, eu não sabia que já estava chegando São João, não. Só se eu quebrar o lastro da cama, o lastro do sofá velho e vender pra ela fazer a fogueira, né? Só se eu fizer isso, que é o único jeito que tem pra poder arrumar um dinheirinho. Ela não quer comprar essas coisas, quer comprar a fogueira do São João. Vamos ver o que é que vai dar. Não sei o que é que esse povo todo dia desce brigando nessas estradas velhas, lá a gente dá pra cá. Homem, também é demais. Tá uma coisa, não pode estar com ninguém não, eu quero saber disso. Porque a minha fogueira de São João, que arrumei, com muito trabalho, tá aqui. Não quero que ninguém chega nem perto. Aí, minha fogueirinha de São João, arrumei com trabalho. Vontade voa e a saudade criada. Vai ter São João, mas cada um na Todo dia casa. eu tava sempre tornando isso aí. O que é isso? Você só não reclamando? Viu uma marcando, desce bola, isso cada dia, eu não sei nem o que acontece, não. Todo dia. Tu não te acostumou ainda com esses dois? Com umas horas. Eu nem digo mais que eles podem brigar à vontade, eu tenho mais do que fazer. Eu não gosto de jeito, não. Agora Quer saber? Eu vou cuidar das minhas coisas, eu vou varrer meu quintal. Eu fiquei tão triste naquele São João. Porque você não veio alegrar meu coração. Eu já sei como vou fazer pra arrumar a fogueira pra vender Dona Potó, já sei. Ó, Xaninha, minha queridinha, Xaninha. E é, Marconi? Eu quero falar com a senhora de pertinho, peraí. Fale. A senhora sabe que, olha, a senhora é Deus no céu e a senhora aqui na terra. Pensa numa mulher. Aff, Maria, eu gosto demais da senhora, viu? Não, mas tu não saiu de casa pra me dizer isso aí, não. Não, sabe o que é, Xaninha? Ó, me dê a vassoura. A senhora não vai fazer mais nada. Eu vou fazer uma geral no quintal da senhora e não vou cobrar um centavo. De graça, Xaninha, de graça. Tô até desconfiada, mas pode fazer. Pode ir lá pra dentro, sentar no sofá. Eu vou começar pelas madeirinhas ali, né? Tirar aquele tudo dali. Começa se você quiser, agora deixa tudo bem limpinho aqui, viu? Vou deixar, Xaninha, pode deixar comigo. Pronto, vou cuidar do meu almoço. Pronto, viu? Não se preocupe, é de graça. É um presente pra senhora, viu? Pronto. Vou tirar logo essas madeiras que tá bom, tumultuado no canto só aqui, viu? Tá bom, tá. Pode ir, Fiz uma pode ir, viu? fogueira e a noite inteira esperei você. Já deu certo. Puxa, arrumei a fogueira de vender a Dona Potó. Já deu certo. Puxa, aqui já dá uma fogueira sobrando. Deixa esse restinho aí, porque eu vou fazer um cata no quintal de Xaninha. Ela deixou. Aí eu vou vender essa aqui a Dona Potó. Venho buscar mais e vendo a outra pessoa. Vou vender a vizinha de Dona Potó. Poxa, tá garantido meu dinheiro. Vamos embora, tá garantido. Hoje é noite de São João, Eu vou ali. Bora, mais Olívio. Rapidão. Ih, vai o quê? Você vai me ajudar, mano. É rapidão, Magrela. Não tem rapidão. Rapaz, tu é pau mandado mesmo, vice? Eu vou só. Hoje é noite de São João, São Pedro de Santo Antônio. Marquinhos,
Ajuda, cuida. Mais, amor. Se tu tivesse me ajudado, já tinha terminado há tempo. Tá muito histérica, Eu sou histérica? Pelo amor de Para Deus. de mexer nas coisas, Zé. Ele fica aí nas Não vagas. tá nem aqui, ó. Pelo amor de Deus. Você. O que você tá fazendo na minha Aí, piscina? Hoje eu tô com o juiz virado. Eu não tô mexendo nisso aqui não, pelo amor de Deus. Já hoje eu ajeitei minha fogueira. Minha fogueira? Quem foi mexer nessa fogueira? Foi você! Você quer? Eu ajeitei já hoje bem arrumadinho aqui. Eu nem pra aí fui, Zé. Eu nem pra aí fui. Foi você. Eu não fui. Não pegou nada até não, Zé. Pergunta a Magrelinha, Os dois Zé. cúmplices dele. Ó, pra aí. Agora Eu não peguei nada não, só tá mexendo na roupa. Mas quando sair Foi pra você, vender as viu? coisas, não O quê, vendeu. o quê? Eu vou trouxer as orelhas dela atrás pra frente. A outra, pelo amor de Deus, aqui tá todo mundo ficando, pelo amor de Saiu Deus. pra vender e não vendeu. Que zoada é essa aí, Bilu? Que zoada é essa? Oi. Aqui eu tô com outra coisa. Tá bom, eu mandei tu sair pra vender as coisas do Rapató. Eu fui vender pro quê? Deixa eu explicar. Não precisa explicar, você não deixa. Eu fui na casa do Apotó. Ela não quis comprar as coisas, não. Aí tu foi na casa do Rapató e aí? Eu cheguei lá, eu já disse a você? Eu não quero saber de nada. Você é cúmplice do meu bill. Carrega minha fogueira. Eu peguei. Fogueira não, Zé. Eu quero saber da história das minhas Eu quero vendas. saber da minha fogueira. Eu fui lá, Dom Potó não quis comprar essas coisas, não, Bilu. Quero saber da minha- Ela queria comprar uma fogueira do São João. Fogueira do São João. Não quero saber da minha Aí eu, fogueira. eu vim pra casa, cheguei aqui, Xaninha tava aqui, mandou fazer um limpa no quintal, eu levei a madeira toda e vendi a ela. Olha, Tu tava me culpando. Tu tava me culpando, tá vendo aí? Tava me culpando. Xaninha Que deixou! zoada é essa? Que zoada é essa? a minha fogueira. Carregou. A senhora não mandou fazer um limpa no quintal? Mandei. Que fogueira essa madeira velha que tem aí? Tá vendo Eu aí? não quero nem saber. Aí eu vendi. Eu mandei ele fazer a limpeza que tava somente juntando bicho aqui, lagartixa. E eu fiz a limpeza de graça, de graça. Ele limpou o muro. Minha filha limpou o muro. Aí que ele Você, vendeu. vocês com seus problemas, Magalinha. E essa madeira nem prestava. Bora. Tchau, Eu vendi fui. Não, bora, Bilu, bora. A senhora não mandou? Mandei. Mandou, Então ele vendeu, é nosso. E eu limpei de graça o muro, limpei de graça. Limpou mesmo. E você errou. Vai, menino. Eu não errei não dessa madeira, eu não sabia, eu nem sabia Eu que fui era no fogueira. sítio com a carrocinha de mão, sofrendo pra trazer essa fogueira. Você Olha, agora eu preciso pode madeira velha verdade. nem prestava. Não tem jeito, meu Deus do céu, meu Isso é mão de vaca, minha madeira velha nem prestava.